Análise de terreno, entenda importância. A produção agrícola tem aumentado e ganhado cada vez mais importância no cenário mundial nos últimos anos. Além de serem o sustento de muitas famílias que trabalham neste meio, a agricultura também tem relevância na economia de um país. Para que uma plantação funcione, a primeira coisa que deve ser feita é a análise do terreno. Confira neste vídeo a influência desta atividade no plantio e também sobre como o sistema de irrigação da IRRIGAT pode auxiliar e melhorar a produção. Por que analisar o solo é importante? Essa técnica é indispensável na agricultura, pois é ela quem irá dizer o estado nutricional e o grau de fertilidade da área. Ou seja, a análise mostra as informações químicas presentes no terreno e assim o agricultor tem como saber sobre a eficácia do solo. Com estes conhecimentos prévios, é possível entender qual o melhor produto que deve ser plantado. Além disso, é a partir da análise de terreno que o produtor saberá qual o manejo ideal de fertilizantes e corretivos. Também possibilita o desenvolvimento de um programa de adubagem e calagem mais eficaz. Proporciona ainda a monitoração e a avaliação periódica de possíveis mudanças de nutrientes no solo, conforme o decorrer das plantações. Como é feita a análise de terreno? Devem ser considerados inúmeros itens durante o estudo do solo, tais como cor do solo, posição do relevo, textura, culturas, adubações, calagens da área, erosão e drenagem. Parte da propriedade que receberá a plantação é chamada de gleba, que é basicamente a parte do território que será avaliada. Normalmente, a amostra do terreno é retirada meses antes da plantação, para que a pesquisa possa passar por todos os procedimentos necessários e obter todas as informações disponíveis. Existem dois tipos de amostras mais comuns, simples e a composta. Simples. É utilizada uma amostra homogênea da terra que servirá para classificar o solo. No entanto, essa técnica não é totalmente recomendável para iniciar a fertilidade do terreno. Composta. O processo consiste em retirar diversas amostras simples do solo e diferentes partes do terreno. Desse modo, é possível ter uma visão mais ampla e completa da área, sendo assim, mais indicada para identificar a fertilidade. Contudo, os cuidados durante todo o procedimento devem ser grandes. É preciso utilizar o material correto e escolher o melhor período para a realização. Além disso, ter atenção no tempo em que a amostra ficará armazenada e qual a profundidade delas. Importância da irrigação. Após analisar o terreno e iniciar o plantio, outra prática também deve ser levada em conta: a irrigação. Em períodos de seca, os carretéis de irrigação terão um papel imprescindível para manter a plantação. Se você gostou, curta este vídeo, assim postamos mais conteúdos como este. Até a próxima!